Eu te pergunto, tem coisa melhor do que isso? 5 horas da manhã, o dia ainda tá amanhecendo e a gente escutando essa melodia aqui, ó. Ceifador na voz. Tem coisa melhor do que isso? Tem não. Bora, ceifador. Cuida na vida. Ô tico-tico. Como é que chama aí no estado de vocês, cidade, bairro? Essa cantoria aqui, ó. Aqui nós chamamos de Jesus, meu Deus. A cantoria. Também tem aquela cantoria que ele dá, parece que é 3 batidas, né? Os caras chamam de cemitério. Tem várias cantorias, né? Deixa aí nos comentários. Comenta, cuida. Olha. Chama na bota. Ceifador tá on fire. Cuida. Ô ceifador diferenciado. Cuida.